Show! Abre o Instagram pra fazer o bumbum merengue. Assim você não tira o movimento. Olha o que ela faz com sua perna. Joga ela pra cima, joga ela pra baixo. Joga ela pra cima, joga ela pra baixo. Eu nunca tinha visto algo tão interessante. Eu também só ficando pra fazer o bumbum merengue. Bumbum merengue.